Meus amores, tudo bem com vocês? Bom, esse é o nosso terceiro Veda, tá? Terceiro vídeo. E hoje eu vim mostrar para vocês dicas bacanas para vocês usarem corantes da linha Saramanil para uma outra utilidade, tá? Eles são específicos para uma utilidade e a gente vai acabar usando para outra. Hoje E eu vou mostrar para você, tá bom? Pessoal, as massas que eu utilizo nos meus vídeos são da Policol, tá? Todo mundo já sabe que eu gosto bastante, tá? Os corantes que eu vou estar utilizando são da Saramanil, placa, rolo, ferramentas são tudo da Blue Star, tá bom? Com exceção de alguns marcadores, que são lá da loja, mas a, a... os marcadores são importados, tá? E tudo que eu utilizar nesse vídeo, tudo mesmo, tá, pessoal? Desde cortadores, ferramentas, corantes, vocês encontram na minha loja virtual. Tá bom? E eu espero a sua visitinha lá. Eu vou deixar o link passando aí embaixo pra vocês. Certo? Deixa já seu joinha pra mim. Curte, compartilha, comenta, divulga bastante. A gente vai crescendo juntos, tá bom? Vamos lá, pessoal. Ó, aqui eu tô utilizando a massa doce de leite. Tá? Ela aqui no tom natural e aqui misturado na proporção de um para um com massa branca. Tá? Eu vou abrir as duas cores que a gente vai fazer duas bases com sobreposições, Ó. a mais clara e a mais escura, certo? Não precisa ser muito grossão, mas também não precisa ser muito fino. Dessa forma, aí eu vou vir aqui com meu marcador, esse que eu vou utilizar. É o um marcador de cestaria, tá? Que tem a venda lá na minha lojinha. É um marcador importado. Ó, eu vou bater amido de milho. E vou vir com o marcador, ó. E vou marcar aqui, Pressiona bem, tá, pessoal? Olha que lindo, gente, que fica. Tá vendo? A mesma coisa eu vou fazer nesse daqui. Olha. Maravilhoso, né? Eu já vou aproveitar e vou cortar com o meu cortador de moldura da Blue Star. Eu vou cortar aqui com maior. gente. Acho que a pessoa esqueceu de. Tirar o excesso, corta, dá uma balançadinha e tira. Mesma coisa com o outro, corta, dá uma balançadinha e tira dessa forma. Meus amores, agora eu vou fazer a, o mesmo procedimento com outras cores, tá? Ó, eu vou pegar um rosa mais escuro, vou abrir desta forma e vou utilizar o marcador Love. Tá? Também é um marcador importado, que tem a venda lá na lojinha. Ó. Marquei. E vou cortar dessa forma. Posiciono, dou uma sambadinha e retiro. Olha que lindo que fica também, pessoal. Tá vendo? Vou pegar um rosa mais claro. Abro o mesmo procedimento, tá? Marco e corto. Tirar a rebarbinha também, tá vendo? Fica super lindo esses marcadores. E vou usar agora uma massa branca, pra vocês verem que dá pra fazer em várias tonalidades com os mesmos pós. E é muito, muito, muito bacana. Cortar. Novamente. Tiro. Pá. E temos aqui as nossas bases. Gente, pode ser usado para base para chaveiro, base para imã de geladeira, tá? Para diversas finalidades. E fica muito bacana, tá? Bom, meus amores, eu vou mostrar para vocês algumas alguns produtos da linha Blush da Sara Manil, tá? E esse daqui é o Rosa Tutti Frutti, que nós vamos estar utilizando. Temos o Terracota, o Nude, tá? Ó. Eu vou abrir daqui a pouco para vocês. O Coral e o rosa glamour. Tá bom? São essas cores que eu vou utilizar para fazer o sombreamento dessas peças para vocês verem que legal que fica. Eu vou começar pelos tons de nude, que é o terracota. O terracota ele não tem brilho, tá? O nude, ele tem brilho. Vou deixar aqui para não me atrapalhar e vou colocar as bases daqui para frente. Vou pegar o meu pincel. A princípio eu vou utilizar um pincel chanfrado, fofo, tá bom, pessoal? Ó, eu vou utilizar o terracota, que é o pó que não tem brilho. Eu pego, tiro um pouco o excesso. Daí eu vou vir aqui, ó, em todas as nervurinhas, ó, onde eu quero dar uma escurecida maior. Eu venho passando ele. Passando ele na linha horizontal, tá? Dessa forma, com a massa molhada, tá, pessoal? Porque se a massa estiver seca, ele não gruda tá ele não vai dar o mesmo efeito que a gente gostaria e depois eu venho ó, e esfrego um pouquinho na vertical aonde são as emendas mas o forte que eu quero é na parte horizontal então ó eu sempre venho pegando e passando de pouquinho e dando todo esse charme na minha peça Tá vendo que um pouquinho dá para fazer muita coisa. Ó. Dá para espalhar bem. E fica um trabalho excelente. Depois, depois nós vamos vir sombreando. dos cantos, tá? A princípio nós estamos dando profundidade nessas nessa peça que é onde tem a sobreposição. Gente, olha que lindo que fica! é outra cara, né? Vou pegar o meu pincel fofo, pessoal, ó. Tá, ele é bem fofinho. Aí eu vou vir aqui aplicar um pouco e vou dar uma escurecida no cantinho. Mas pensa que é bem pouquinho. Tá? Ó. Aí eu venho. Ó, deposito. Dessa forma. Eu pego com a pontinha do meu pincel. Pra não ter perigo. Tá? De cair muito. Aqui eu vou tampar. Ó. E daí eu venho. Eu dou uma sombreada maior nesses pontos. Que é onde eu quero que ele dá uma queimada maior. Aí eu venho aqui, ó. Tiro todo o excesso. E a minha peça aqui está prontinha. Olha que lindo, gente, que fica. Agora eu vou passar um paninho aqui para tirar esse daqui porque ele pega muito cuidado pessoal que tenham sempre um, um lencinho umedecido aí para vocês irem limpando a mão tá? para não cair excesso de pó hein? agora eu vou mostrar nesse mais claro com o nude tá que ele tem um pouquinho de brilho então, eu vou fazer um outro tipo de sombreado. Eu vou sombrear mais as pontinhas. Porque eu não quero que ele fique muito chamativo, tá? Ó. Com o mesmo pincel chanfradinho, ó, eu consigo fazer aqui. Ou, se eu quiser utilizar o fofinho, também posso. Mas aí é questão de gosto. Todo detalhe faz muita diferença na nossa peça. Então, assim, quanto mais rico em detalhe for, mais vai valer a sua peça, tá? Isso sempre vai valer. Ó, depois eu posso vir com o meu. Tá, uma quebrada. Nesse tom, dá uma mesclada melhor. Gente, olha isso que coisa mais linda. Tá vendo? São detalhes, pessoal. Isso eu quis trazer pra vocês. Para que vocês conheçam um pouco mais os produtos da Saramanil E tenham noção do que pode e o que não pode ser feito né? Essa linha que eu estou mostrando para vocês são, é, é linha blush Então uh, dá para trabalhar bem bacana com elas Ó, Eu vou utilizar aqui, que é um rosa mais escuro O rosa Glamour Agora ele também tem brilho E nós vamos sombrear todos os cantinhos. Ó. Gente, eu amei esse blush. Eu vou passar na peça toda. Ó. Olha que legal, pessoal. Ele fica como se fosse Metal. Uma cor metálica. No tom rosa. Gente, olha que show! Ó. Lembrando que a peça tem que tá úmida, tá, pessoal? Se ela tiver seca, ela não gruda como se ela tivesse úmida, então. Ó. Espalha bem. Cai um pouquinho, pega. Não desperdiça. Que corante é vida. Gente, olha isso. Gente, olha isso. Que cor maravilhosa. Esse é o rosa glamour, tá? Sara Manil. Deixa eu pegar o meu poninho. Passar aqui. E agora eu vou pegar aqui o rosa mais claro. Eu vou utilizar o coral. Que é esse daqui, ó? Ele é um pouco mais avermelhado. E vou pegar com o meu pincel, com a pontinha do pincel, ó. Vou pintar com cuidado os corações, ó. Não tem problema que ficar um pouquinho coisa para fora, que depois a gente vai matizar ele com o, o pincel fofo, tá? Só tomem cuidado para não borrar muito, porque senão não tem que fazer, se achar muito para fora. Tá vendo? Vem preenchendo, bonitinho, com calma, paciência. Porque isso. Nós precisamos ter. Isso serve, pessoal, para todas as peças, tá bom? Não é para uma só, duas peças, não. Dá para fazer muita coisa. Dá para fazer cenário. Dá para fazer. Uh, base de chaveiro. Dá para fazer fundo de, de porta-pano de prato. Lembrando que todos os materiais usados nesse vídeo vocês encontram na minha loja, pessoal. E nós estamos com. Uma boa. Surpresa, já, né? Que a gente já colocou já aí desde o mês passado. Que é o frete grátis nas compras acima de 150 reais. Independente do lugar do Brasil, se você comprar acima de 150 reais no valor da compra, você ganha o frete grátis, totalmente grátis da loja, via PAC. Tá bom? Então corre lá na lojinha, eu vou deixar o link passando aí embaixo para vocês, para que vocês conheçam. Se vocês não conhecem a lojinha, corre lá, visita, se cadastra, que tem produto novo, novo toda semana. Sempre tá chegando coisa nova e isso é muito bom, né gente? Trazer sempre novidade para vocês, porque vocês merecem. E lembrando também, pessoal, que tem o meu cupom de desconto. Nas compras acima de 20 reais, você coloca Diego Oliveira, tudo junto, em maiúsculo, e você ganha 10% de desconto. Tá bom? Ó, pessoal, dessa forma. Vou tampar aqui, porque a pessoa é um pouco desastrada. Senão é perigoso de roubar tudo. Ó, eu vou vir com meu pincel, ó. E vou tirar aquele excessinho que fica e deixar um pouquinho mais brilhante o restante da nossa peça tá vendo daí ele matiza bem bacana e fica um degradê super legal olha olha que lindo para vocês verem que tudo tem jeito <laughs> tá bom Agora no branquinho, pessoal. Ó. Eu vou utilizar esse daqui que é o rosa Tutti Frutti. Ele é fosco. E eu vou fazer toda a voltinha dele. Ele fica meio que fluorescente. Olha que show, gente. E ele fica um degradê de fora pra dentro. Um ótimo sombreado. Com blush, gente, olha que beleza. Com a linha blush da Saramanil. Alguém já pensou nisso? Tá vendo, ó? Quando a gente gosta de mudar, a gente sempre consegue. Tá bom? Meus amores, ó. Dicas fáceis rápidas com os melhores corantes, tá vendo? Ó, Manil, produtos básicos tá lá da minha lojinha, cortadores. Já deixa o seu joinha aí para mim, curte, compartilha, comenta muito e a gente vai crescendo cada vez mais. E abusem dessas ideias para que vocês deixem os seus chaveiros mais sofisticados, os seus penduricalhos, as suas ah, o seu cenário, gente, olha um cenário de uma cestaria com todo esse trabalho. Fica perfeito, tá bom? Espero que sejam muito valiosas essas dicas para vocês e que vocês tenham gostado bastante, tá bom? Meus amores, um beijo no coração e até nosso próximo Veda. Fica com Deus. Beijos.